Mais do que uma marca de óculos, a Bushwick é uma marca de design. O nosso principal cuidado é não fugir ao quase manual de normas que estabelecemos inicialmente. Todos os pormenores são pensados. As peças da Mesh são sempre peças frescas, femininas, de linhas simples, um design muito clean. São sempre pensadas e criadas com muito cuidado e muita atenção ao detalhe e ao pormenor. Esta parceria surge de uma forma inesperada, mas surpreendente. Acaba por ser um culminar de uma relação. Eu e a Mafalda somos amigas de infância. A nossa colaboração e a dinâmica pelo facto de já sermos amigas há muitos, muitos anos. Conhecemos-nos bem, partilhamos os mesmos gostos e as mesmas linhas, no fundo. Temos uma preocupação grande com o design das duas partes e por isso a junção das duas coisas vai certamente dar um projeto interessante e uma coisa gira.